Fala, galera! Estamos aqui diretamente dos estúdios domésticos do Descomplica, diretamente da minha casa, é ou não é? Vamos que vamos, galera! Que prazer imenso estar aqui com vocês nessa grande reta final, é ou não é? Já quem vai participar aqui da nossa live vai ser Duquesa, minha gata que quebra tudo, né? Ela já... E talvez o Barão, como ele dorme mais, ele talvez não participe da aula. Mas Duquesa é certo. Maiara que estava... Ó, lá vem ela, lá na cozinha andando. Maiara que estava aqui comigo, né? Nos preparativos finais, já conheceu Duquesa, porque ela já meteu a cara aqui. Né, Duquesa? Para de... Caraca, Duquesa, já tá fazendo besteira. Ó, vocês conseguem ouvir ela já no papel, uma caixa de papelão ali arrastando. Essa não pode, mas já era. Vamos que vamos, galera. Olha só, deixa eu explicar para você. Hoje a gente vai fazer uma live aqui sobre ditadura militar no Brasil, porque são temas quentes. Temas quentes para o Enem. Então a gente vai falar desse tema aqui que, ó, eu acho que não vai cair, porque não caiu nos últimos anos, porque, na verdade, o governo... Gente, não caiu, mas pode cair. Até porque é um mito nosso achar que só tem questão, né, de ditadura militar que bata na ditadura militar, né, que fale mal da ditadura militar. Não é verdade. Nós temos algumas questões que vão trabalhar o período. Pode falar de questões energéticas, pode falar de questão de milagre econômico, de crescimento econômico. Então, basta a gente pensar no que a gente vai focar. Porque é muito complicado o Enem ficar tantos anos, muito tempo, sem falar de um período tão grande da história do nosso país e tão marcante, né? São 21 anos de ditadura. Então, não tem como ficar sem falar. Então, é óbvio que isso aqui é um tema importantíssimo. Então, quando a gente vai falar aqui de duas lives por dia, das 18 às 19, né? Uma das 18, às 80, 19, 30, né, aqui no nosso canal. Então, você tem que se inscrever no nosso canal, ativar o sininho. Olha quem chegou aqui. Eu falei, cara. Eu falei que ela vinha. Você não... peraí. Você não leva fé. Olha aqui. Olha aqui. Vem cá, Duque. Vem cá para a galera te ver. Olha ela. Olha ela, minha Duquesa maravilhosa. Dá um oi. Oi, estudem aqui. Curtam bastante a live do meu pai. Eu vou assistir agora. Aqui de pertinho, do lado dele. Ah, ela deita aqui. E olha quem veio também. Ah, o Barão fugiu. Sabe o que eu ia pegar? Vai, que tira esse rabo daqui. Pronto, Mara, pode voltar com nós. Ai, mas boa, obrigado por botar a Duquesa grandona que ela merece. A coisa linda aqui. Ó. Já deitou aqui. Tá bem de perto mesmo, é isso. Então vamos que vamos, galera. Então são duas lives por dia. Entra no nosso canal, ativa o sininho e você vai ter aí todo dia duas lives maravilhosas com revisões incríveis para o Enem. Beleza? Outra coisa, antes de eu começar, rapidinho. Cara, fiquei tão feliz com esse presente do que o Descomplica mandou para todos os professores do Brasil. Achei muito legal isso, né? Nosso querido professor Rubens Oda, meu irmão Zasco, né? Desde que eu comecei no magistério, comecei ao lado dessa fera que muito me ensinou sempre. Eu me lembro até hoje, a primeira sala dos professores e tal, estava Oda lá me ensinando horrores com esse jeitão dele maravilhoso. Né? Um cara incrível. E ele gravou um curso, gente. É um curso professor digital, que é ajudando, dando dicas, ajudando no processo de formação para os demais professores, né? Como lidar com tecnologia, inovação da educação, que durante a pandemia todos os professores tiveram, né, que se adequar e mergulhar e experimentar esse universo. E a gente que está nele há tanto tempo, né? Eu e Oda somos os pioneiros aí nesse mercado. A gente está nos complicando há 12 anos, então... Poxa, achei muito bacana. Parabéns, Oda. Parabéns, Descomplica, né, por essa iniciativa incrível. Incrível. Tá? Um curso totalmente gratuito. Então, se você quer participar, né, manda para os seus professores. Isso é muito legal, né? Corre para o link na descrição do vídeo, beleza? Então, vamos lá, galera. Vamos lá. A gente vai usar aqui um Quer Que Desenhe, que é um negócio fabuloso. A galera que tem um dom de desenhar e faz uns mapas mentais incríveis para a gente. E a gente vai falar, então, aqui rapidamente, de forma sucinta, uma live de 30 minutos. Na verdade, né, para a nossa aula aqui, a gente tem um total de 20 minutos, tá? Porque a gente tem essa introdução e depois tem um encerramentozinho bem bacana também sobre um assunto muito, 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 muito importante para a gente conversar. Então, a gente vai ter 20 minutos aqui para fazer um apanhado desses 21 anos de ditadura, tá? Uma coisa importante, turma, não tem essa discussão se teve ou não teve ditadura no país, ponto. Tá? O que fica essa questão é porque assim, o meu pai chama de golpe de 64, mas o meu tio chama de revolução de 64. Eles têm visões distintas do que aconteceu. Isso vai continuar acontecendo.
O importante para a gente na história é você entender o seguinte: por que é um golpe? É um golpe porque desrespeitou a Constituição vigente. Então, tudo que desrespeita a Constituição vigente é um golpe. Quer ver? Vou dar um outro exemplo para vocês. A proclamação da República, né, que estamos, inclusive, nos aproximando aí, no dia 15 de novembro de 1889, ela foi um golpe militar. Ponto. Ela foi um golpe. A gente chama de proclamação da República. A gente não chama nem de golpe, nem de revolução, a gente chama de proclamação da República. Tem feriado nacional, etc., mas é um golpe. Perfeito? É, 1930, aquele período que você chamou durante muito tempo de Revolução de 30, que foi a ascensão de Getúlio Vargas, ali com a Aliança Liberal, derrubando o Washington Luiz, impedindo a posse do Júlio Prestes, presidente, aquilo foi um golpe. Mas você chamou de revolução durante muito tempo, porque a historiografia, muito varguista, chamava de revolução. E está tudo bem, você vai chamar de golpe, de revolução, de movimento de 1930, beleza? Então, 1964 também foi um golpe. Pronto, acabou. Entendeu? Agora, claro, aqueles que gostam, por algum motivo, do período da ditadura militar, tendem a chamar de revolução. As pessoas que não gostam, que têm críticas ao período, vão chamar de golpe de 1964. Criou-se essa questão, né, de esse juízo de valor. Mas você não precisa entrar nessa. Foi um golpe civil-militar, inclusive tem isso, né, um golpe civil-militar, porque, tudo bem, foram os militares, efetivamente, né, que coordenaram, Olímpio Mourão Filho, lá do dia 31 de março, 1º de abril, né, que coordenou as tropas para a derrubada do João Goulart, etc., mas houve um amplo apoio civil a esse movimento, dando legitimidade a esse movimento. Então, a gente pode chamar de um golpe civil-militar de 1964, que derrubou um presidente eleito democraticamente, João Goulart, conhecido como Jango, e colocou o país numa ditadura que durou 21 anos. Aí, vamos lá. Por que algumas pessoas acham que não teve ditadura, né? E aí, tomei aquilo, é ignorância mesmo. Tem muita gente que acha que não teve ditadura porque não conhece, não estudou a fundo, né? Não conhece o período histórico, efetivamente acha que não foi uma ditadura. Mas foi uma ditadura. Tecnicamente falando, foi uma ditadura. Tá? Quando você tem, né, rompe o equilíbrio dos três poderes, você dá mais poder ao executivo, por exemplo, como nesse caso, você tem uma ditadura. Tá? É que no caso da ditadura brasileira, nós temos algumas peculiaridades, né? Algumas peculiaridades que fazem com que as pessoas que não se aprofundam no tema acabem achando que não era uma ditadura. Por exemplo, nós tínhamos rodízio de presidente, nós tínhamos eleições indiretas de presidente dentro do Congresso. A outra característica importante, que o Congresso ficou aberto na maior parte do tempo. Beleza? Então, caramba, peraí. Se eu tenho um Congresso aberto, calma que eu vou explicar depois por que mesmo assim é uma ditadura. Eu tenho um Congresso aberto, eu tenho dois partidos ali, inclusive um partido de oposição, né? Porque eu tinha a Arena e o MDB. Então, eu tenho o MDB, que é o Movimento Democrático Brasileiro, que era de oposição. E eu tenho um rodízio de presidentes, que são eleitos indiretamente pelo Congresso. Ué, então eu não tenho uma ditadura, eu tenho um modelo democrático. Tá? Então, na verdade, tudo isso foi criado para dar uma ideia de um modelo democrático. E, pelo visto, funcionou, porque muitas pessoas que têm alguma lembrança, uma vaga lembrança, ou escutaram falar do período, acreditaram que aquilo era um modelo democrático, mas não é um modelo democrático, por alguns motivos que a gente vai mostrar aqui. Tá? Então, de novo, a gente vai passar rapidamente pelos cinco presidentes, tá? Onde eu vou pontuar o que há de mais importante para o teu vestibular e para o Enem. Tá legal? Vamos lá, então? Podemos começar? Olha lá, nossos três primeiros presidentes, o primeiro presidente, o Castelo Branco, turma, né? Humberto de Alencar Castelo Branco, um grande intelectual do Exército, tá? O cara que foi formado pela ESG, pela Escola Superior de Guerra, estudou na França, né? Na Sorbonne, era o grupo que a gente chamava do Grupo da Sorbonne, né? Identificado por muitos como a chamada linha moderada do regime. Historicamente, a gente divide, né, a historiografia gosta de dividir entre a ala moderada e seria uma linha moderada e uma linha dura. Você vai ouvir muito isso, né, a chamada linha moderada e a linha dura. Perfeito? Pensa nisso. Então, o Castelo Branco seria uma linha mais moderada. Por quê? Porque o Castelo Branco entra ali no poder, né, substituindo ali, ele é colocado no poder, né, por um ato institucional número um,
né, que permite a eleição indireta do presidente, Castelo Branco assume, por ser considerado um cara mais moderado. Os militares acreditavam, turma, que eles iam fazer uma espécie de uma limpeza, e exatamente era esse o nome dado, Operação Limpeza, e iam devolver o poder aos civis. Isso é muito importante que vocês saibam, né? Porque a proposta original é essa, gente. Derrubou o João Goulart, porque a gente achava que ele era uma ameaça comunista, porque a gente achava que, né, que ele ia colocar o país nos caminhos de uma Cuba, né, lembre-se que Cuba fez uma revolução nacionalista em 59 e se declarou ali comunista em 61. Em 62 a gente teve a crise dos mísseis e tal. Então o cenário ali para os Estados Unidos da América, em plena Guerra Fria, é um cenário muito ruim. Imagina Cuba nas barbas do Tio Sam, né, fazendo uma revolução, primeiro nacionalista, depois socialista. Caraca! Então havia um grande medo que a América, de uma forma geral, se tornasse uma América comunista. E existiam alguns movimentos no Brasil nesse sentido, não que o João Goulart efetivamente fosse esse perigo, não era, a gente sabe, né, já comprovado, não era, mas os militares temiam muito por esse golpe, a Igreja Católica temia muito, a classe média temia muito, os empresários temiam muito, os latifundiários temiam, até pelas propostas de reformas de base do João Goulart, reforma agrária, etc. Então houve ali uma conjuntura e derrubaram o João Goulart. Então qual era a ideia? Vamos limpar o Brasil do perigo do comunismo, concepção dos militares. Depois a gente reconduz o poder aos civis. Tanto é que o ato institucional, que virou o AI-1, ele não era AI-1, ele era AI. Ele era ato institucional, porque não teríamos outros atos institucionais. Perfeito? Seria apenas esse. Tanto é que esse ato institucional previa eleições democráticas, olha isso, para o final de 65. O que vai acontecer, turma, é que os militares vão mudando de ideia. A ala considerada a linha dura, né, a linha que achava que os militares tinham que permanecer no poder e eles tinham que conduzir o país para uma outra linha, para um outro caminho, seja político, econômico, social, começaram a pressionar o Castelo Branco e, a partir ainda do governo do Castelo Branco, outras medidas foram adotadas e foram dando o caráter ditatorial efetivamente para o regime. Beleza? Então, assim, o próprio Castelo Branco, por mais que ele quisesse ser visto como um democrata, etc., não dá. Porque as bases, olha ali, ó, as bases da ditadura militar foram organizadas no governo dele. Os quatro primeiros atos institucionais foram no governo dele. Perfeito? Então, é isso que eu quero que vocês percebam. Então, tudo bem, o Castelo, de fato, ia conduzir o poder aos civis, reconduziu, mas não reconduziu. E a estrutura da ditadura foi se montando no seu governo. Exemplo, vamos lá. Primeiro, a tal da Operação Limpeza. Turma, quando os militares assumem, acabou a estabilidade de todo mundo no trabalho, na política, etc. E eles começaram a prender todo mundo que eles julgavam que era inimigo do Estado naquele momento, que era uma ameaça comunista, etc. Então, você tem várias prisões, você tem cassação de vários políticos. Vários políticos. Aqueles todos que eram considerados indesejáveis foram cassados. E aí muitos presos, torturados, a tortura já começa no governo Castelo Branco. Não pense você que ela só começa lá no Costa e Silva, nos anos de chumbo, não. Lá a coisa vai piorar. E vocês vão entender por quê, porque a gente vai falar sobre isso já já. Beleza? Então você já tem prisões, torturas, mortes acontecendo no governo do Castelo Branco. Então essa é a Operação Limpeza, entre aspas. Aí, olha o que vai acontecer. O cara vai baixar o AI-2, o ação número 2. Opa, já houve uma mudança de viés, né? Se era para ser só o AI, agora já virou um AI-1, porque vai ter o AI-2, é porque os caras vão permanecer mais tempo. O que, que vai definir o AI-2? Eleição indireta para presidente. Então já acabou a previsão das eleições diretas no final de 65 e acabam com todos os partidos políticos. Cacetada! Todos os partidos são fechados. Eles vão criar só dois partidos, Arena e MDB, Aliança Renovadora Nacional e o Movimento Democrático Brasileiro. Caraca, turma, isso já não é uma organização de uma ditadura? Privando as liberdades políticas, privando... Claro que é. Né? E aí você vai eleger indiretamente um presidente? Claro que vai eleger o quê? Outro general. A gente teve, no total, 5 presidentes generais. Tem 3 aqui na sua tela, a gente vai passar já para os outros 2. Beleza? Não, não tem nada beleza aí, né? Porque não é por aí, não era isso, né? Ah, então vamos derrubar o João Goulart porque ele vai fazer uma ditadura de esquerda, então a gente derruba ele e põe uma ditadura de direita. Olha que maneira. Aí adiantou muito. Não, não adiantou. A ideia não era ditadura.
era para ser mantida uma democracia. Mas não é isso, isso só vai acontecer a partir de 85. E olha lá, a gente debate isso em outro momento. Então, aí vem, vamos lá, aí o cara vai criar o Serviço Nacional de Informação, o SNI, que vai ser fundamental, né, para toda a estrutura da ditadura militar. Vai vir, né, o Ato Institucional número 3, tá? Vai estabelecer eleições indiretas para governadores, tá? Indicação de prefeitos das principais cidades, tá? E o AI-4 vai prever uma nova Constituição, tá? Então abriu-se espaço ali para que o Congresso... E aí veja isso, um Congresso já onde retiraram todos os políticos considerados indesejados, turma, aí é mole deixar um Congresso aberto. Você já tirou os políticos que podiam, né, votar em coisas que, você, que os militares, por exemplo, não queriam. Entende como é que não dá para achar que isso é uma democracia? Mas vai piorar. Calma que vai piorar. Essa nova Constituição de 67 legitima o golpe, legitima o governo. A gente chama, inclusive, essa Constituição da Constituição que legitimou, que institucionalizou a ditadura militar. Porque pela Constituição de 67 passa a ser legal governar a partir de atos institucionais e atos complementares. Não era legal, né? Você tinha uma Constituição de 46, ela foi derrubada porque você começou a governar por atos institucionais. Isso não estava previsto na Constituição de 46. Então, isso torna ilegítimo o processo. Aí vem uma nova Constituição aprovada às pressas, com forte pressão dos militares, em 67, e aí torna tudo legítimo. Aí vai me dizer que a pessoa vai dizer, defender, vai dizer, não, viu? Mas aí, se ficou legítimo, não era ditadura. Calma que vai piorar. Aí Castelo Branco sai e vai entrar o Costa e Silva. Arthur da Costa e Silva. Turma, agora é um momento muito interessante. Veja bem, eu nem coloco o início dos anos de chumbo aqui no Costa e Silva, não. Eu jogaria esse início dos anos de chumbo lá para o Médici. Lá para o Médici. Pode ser? Posso fazer uma mudança aqui rápida nesse template? Joga. Sabe por quê? Na hora que o Castelo Branco dá lugar a outro general militar, que é o Costa e Silva, Arthur da Costa e Silva, é o momento que a sociedade como um todo percebe que não vai ter democracia, que não vão reconduzir o poder aos civis naquele momento. E aí tem uma galera, mesmo uma galera que apoiou o golpe que derrubou o João Goulart, porque veja bem, tem gente que queria a queda do João Goulart, mas não queria ditadura, não confundam essas coisas. Eu vou te dar exemplos. Você teve três governadores que apoiaram o golpe, conspiraram, né, pelo golpe, apoiaram deliberadamente. Foi o Carlos Lacerda, que era o governador do estado da Guanabara. Tudo bem? O Magalhães Pinto, que foi, né, era o governador de Minas Gerais. O Ademar de Barros, que era o governador de São Paulo. Todos, quando veio o AI-2 e fechou os partidos políticos e tal, todos ficaram contra o governo do Castelo. Falaram pra caramba, foram caçados. Entende? Então, assim, mesmo a galera que conspirou para derrubar o João Goulart, não queria uma ditadura. Só queriam tirar o João Goulart. Queriam acabar com o perigo do comunismo. Mas não queriam o quê? Não, o perigo desse comunismo que, na verdade, ali não era efetivo. Tá? É importante dizer isso. Mas, como hoje, também não é efetivo. Não existe perigo de comunismo hoje. Não existe movimento comunista organizado para tomar o poder e fazer uma ditadura de esquerda no país. Não existe. As pessoas falam isso. Elas estão fora... Né? Nossa, estão completamente estrambelhadas. Beleza? Mas a lei, o discurso era esse para tentar legitimar o que estava sendo feito. Aí, quando a população vê isso, turma, é um momento de grandes manifestações contra os militares. A galera vai para as ruas, os estudantes vão para as ruas. Então, inclusive, o ano de 1968, a gente chama ali esses anos, 67, 68, 69, de anos rebeldes. Tá? Eu colocaria aqui, em vez de anos de chumbo, eu poria anos rebeldes. Tá? Joga os anos de chumbo lá para o Médici. Você vai entender por quê. Porque o que acontece? A gente tem uma série de manifestações contra os militares, estudantes, não, abaixo a ditadura, pichando a parede, abaixo a ditadura, né? Muitos intelectuais pressionando o governo, artistas pressionando o governo e tal, greves de trabalhadores, etc. E aí a repressão começa a se tornar maior. Nessa repressão maior, a gente vai ter um acidente, na verdade, eu sei que foi um acidente, eu sei, né? A história hoje entende que foi um acidente, foi a morte, o assassinato, né? Porque, né, os militares chegam para reprimir movimento estudantil no centro da cidade e entram num estudante, num restaurante chamado Calabouço, e a arma dispara. Na verdade, hoje tem essa ideia de que não foi proposital, mas o tiro
pega o peito de um estudante secundarista de uma menor de idade, 16 anos, 16 para 17 anos, ele morre na hora. Isso vai chocar o país, né? Isso é um dos grandes motivos da passeata dos 100 mil que acontece no centro da cidade do Rio de Janeiro. Turma, é o maior ato de repúdio ao governo dos militares, é a passeata dos 100 mil ali em 1968. Então, o que acontece? Os militares começam a querer poder reprimir mais. Ao invés deles cederem à pressão da população, e etc., de políticos, etc., eles começam o quê? A aumentar a repressão. É por isso que fala assim do início dos anos de chumbo. Início está tudo bem, eu só queria jogar para lá, porque assim, é o início. Por quê? Porque começam mecanismos a serem criados para reprimir ainda mais a oposição. E é por isso que no dia, na sexta-feira, 13 de março, né, 13 de dezembro, perdão, né, de 1968, nós vamos ter o AI-5, o ato institucional número 5, que é, sem dúvida nenhuma, o maior ato de autoritarismo da história do nosso país. O AI-5 é o fim da discussão se alguém ainda acha que não teve ditadura. Entendeu qual é a ideia? Que se havia qualquer brecha democrática no país até dezembro de 68, turma, até o AI-5, ela acabou ali. Porque o AI-5 fecha o Congresso, baixa uma série de leis, estabelece, por exemplo, que o presidente pode fechar o Congresso na hora que ele quiser. Ele não só fechou ali, como ele pode, passa a ter o direito de fechar o Congresso quando ele quiser, o que é muito pior. Isso vai acontecer algumas vezes. Acaba com o nosso direito de habeas corpus, que é um direito fundamental, um direito que apareceu na Inglaterra no século XVII, a ideia de uma igualdade perante a lei que permite que você responda a um crime em liberdade. É uma garantia de direitos, o habeas corpus. E ele acaba com o direito de habeas corpus, uma das coisas mais perigosas que é feito ali. A censura passa a ser uma censura prévia. Nada mais vai para a televisão, vai para o rádio, televisão, né, que se popularizava nessa época, inclusive, nada mais vai às ruas, nada mais é publicado, nada mais chega ao público antes de passar por uma censura prévia organizada pelo governo ditatorial dos militares. Então, turma, o AI-5 é, sem dúvida nenhuma, de novo, o maior ato de autoritarismo político da história do nosso país. Então, se você ainda estava com dúvida de imaginar se tinha ditadura ou não até o AI-5, acabou. Agora você tem certeza que houve uma ditadura militar no nosso país, tá? Porque a cúpula militar é que indicava os presidentes e que pressionava por essas medidas. Mas por que eu digo que nem os anos de chumbo nem são nos anos do Costa e Silva, efetivamente? É o início, porque o Costa e Silva vai sofrer um AVC, um acidente vascular cerebral, vai ser afastado, claro, vai acabar morrendo no ano seguinte, e vai entrar uma junta militar, um representante do Exército, da Aeronáutica e do outro da Marinha, né, liderada pelo Augusto Rademacher. E então, logo depois, entra o terceiro presidente militar, Emílio Garrastazu Médici. Esse cara aí é o terceirinho que tá aí, o Médici, olha aí, ó. E aí, por que eu digo para vocês que os anos de chumbo são no Médici? Porque é o Médici que vai conseguir governar com as cinco debaixo do braço. O Costa Silva não teve nem tempo, embora, claro, gente, Gil, não vamos estar errado aqui, não. É o início dos anos de chumbo ali em 69. Claro, porque se foi aprovado em dezembro de 68, entende? O AI-5. Eu quero dizer que é o início, mas a gente vai viver os anos de chumbo efetivamente ali no governo Médici, de 69 até 74. Beleza? E aí você vai falar assim para mim, caraca, Tietchan, então o auge da repressão política e social foi no governo Médici? Foi. Poxa, então o governo Médici vai viver também cheio de movimentos, de manifestações contra ele, né? Não tanto, por dois motivos. Dois motivos. Primeiro, né, porque a repressão foi muito forte, muito pesada. A tortura foi algo muito difundido nesse período, então as pessoas tinham medo, medo. O movimento guerrilheiro, a luta armada, os guerrilheiros, os grupos de esquerda que pegaram armas para tentar derrubar a ditadura e fazer uma revolução de esquerda, foram todos reprimidos, tá? Quase todos reprimidos. As principais lideranças de esquerda foram assassinadas. Carlos Marighella, que inclusive tem um filme que agora finalmente vai sair nos cinemas, né? Estava sendo censurado, a verdade é essa, né? O filme conta a história de Carlos Marighella, um dos grandes nomes da esquerda, né? O grande organizador da luta armada. Vai sair o filme agora aí, tá? Quem quiser ver e tal. E acho que vale ver, tá? Independente se você gosta ou não gosta do cara, não interessa. Veja o filme, é interessante, é mais uma fonte. Eu não vi ainda, até porque não saiu. Então você tem a morte, o assassinato do Carlos Marighella, o assassinato do Carlos Lamarca, que foi outro grande líder guerrilheiro. Então, assim,
Então tem isso, a repressão foi muito grande e conseguiu trazer medo à população em geral e desarticular o movimento guerrilheiro, a luta armada. E tem uma segunda questão muito importante. Ao mesmo tempo que a repressão foi muito forte e efetiva, o Brasil viveu um período de grande crescimento econômico. É o milagre econômico brasileiro, né? Então o Brasil vive o seu milagre econômico ali em 69, 70, até 73. E ainda tem a Copa do Mundo de 1970, né? O tricampeonato de futebol, que foi muito utilizado pelo governo militar. Então, imagina, crescimento econômico de mais de 10% do PIB ao ano. Então, a ideia do milagre é esse, tá? Milagre econômico brasileiro, crescendo mais de 10% do PIB ao ano, altos investimentos em empresas públicas e privadas, né? O Brasil ganha a Copa do Mundo de futebol e a oposição está calada e reprimida. Pô, dá a ideia, dá a impressão para o Brasil, que é um período maravilhoso, né? E às vezes o teu avô lembra desse período e acha que era maravilhoso, que não tinha problema nenhum. Mas estava todo mundo sendo preso, torturado, morto, exilado, né? Então não é por aí, né? E outra coisa, o crescimento econômico foi de fato aconteceu? Aconteceu. Mas foi de que modo, né? De um modelo extremamente excludente, elitista, né? Uma concentração de renda bizarra que acontece no seu país. O Delfim Neto, que foi o cara responsável pelo plano, né, o ministro da Economia, ele falava, não, fazemos o bolo crescer para depois nós dividirmos. A questão é que o bolo cresceu, turma, e nunca foi dividido. Tá? Você sabe disso, o Brasil é um dos países mais desiguais do mundo. Tá? Levando em consideração os mais pobres e os mais ricos. Né? A diferença é uma das maiores do planeta Terra. Tá legal? Só para vocês saberem. Aí entra o Geisel. Por que o Geisel entra, turma, e começa a fazer a abertura? Porque a gente teve choque do petróleo em 73, foi o fim do milagre econômico brasileiro, os militares acharam melhor começar um processo de abertura. Tá? Então o Geisel vai fazer, o homem Ernesto Geisel, o cara responsável por fazer uma abertura lenta, gradual e segura. Beleza? Então o governo dele vai ficar sempre nessa, né? A gente chama de sístoles e diástoles, né? Sístole ele reprime quando tem que reprimir, ali acha que reprime, diástole ele vai liberando quando acha que pode. Então, vai fazendo uma abertura bem lenta, bem cuidadosa, segura para os militares, tá? Para eles não serem punidos pelos inúmeros crimes que eles cometeram nesse período. Vai baixar o pacote de abril lá de 77, que é outro pacote, né, que vai dar mais controle ainda aos militares sobre esse processo, e acaba com a AI-5 em 78. Então, você vê que é um processo lento. E quem vai dar continuidade a isso? João Batista Figueiredo, quinto e último presidente-general, tá? Ele vem com a lei de anistia em 79, uma lei que foi muito, né, desejada, uma lei considerada ampla, geral e restrita. Né? Então, uma anistia. Anistia é perdão, tá, turma? Então, vai perdoar pelos crimes tanto os grupos de esquerda como os militares. Foi todo mundo. A lei de anistia vigora até hoje. Tá claro? Até hoje ela vigora, então protege aí de que ninguém, nenhum dos crimes cometidos durante a ditadura militar possam ser levados aí. Pode até ser levado em julgamento, mas a sentença não vai ser cumprida. A pessoa é anistiada, ela acaba sendo perdoada pelos crimes, tá certo? Então, por isso que todas as torturas que aconteceram no período militar não foram, nenhum dos responsáveis acabaram punidos por isso, tá certo? Nós temos o retorno ao pluripartidarismo em 81, tá? E não pense você que a linha dura não tentou boicotar esse processo. Tentou boicotar, atos terroristas aconteceram, mas mesmo assim, João Batista Figueiredo cumpriu a sua palavra e conduziu o país a uma redemocratização. O que aconteceu, turma? Aconteceu que em 82 a gente teve eleições diretas para governadores. Isso fez parte do processo de abertura. Aí em 83, 84, a população foi para as ruas, pediu o quê? Eleição direta para presidente. Foi isso. E aí ocorreu o evento que vocês todos devem conhecer, que são os momentos diretas já. Milhões de pessoas nas ruas pelo Brasil inteiro pedindo a aprovação da emenda Dante de Oliveira, que queriam eleger o presidente diretamente, mas a emenda foi vetada no Congresso, turma. Uma pena, mas foi isso, né? Um processo de redemocratização. A década de 80, turma, é uma década perdida aí economicamente, né? Mas é uma década muito positiva politicamente falando, porque o Brasil foi reconstruindo a sua democracia ao longo dessa década de 80. Talvez o grande ápice desse processo seja a Constituição de 1988 e a eleição de um presidente diretamente em 89, né? Elegemos Fernando Collor de Mello. Elegemos mal, mas elegemos. Pelo menos elegemos. Né? Então é isso. Beleza? Então, galera, em 85 a gente tem eleição indireta para presidente. Tancredo Neves vai ser eleito. Não vai assumir porque vai
ser internado, vai fazer 7 cirurgias e vai morrer, e aí vai assumir o vice no lugar dele, José Sarney, primeiro presidente civil depois de 21 anos de ditadura. Certo? Bom, se você curtiu, você pode baixar esse mapa mental completo na descrição do vídeo também. E agora, antes da gente terminar a aula, eu queria lançar essa campanha maravilhosa, tá, que o Desco está fazendo, que é, porra, bora falar sobre mais um motivo para persistir nos estudos e fazer o Enem? Galera, é que depois, eu quero falar assim, depois de, né, depois de tantos meses já vividos em pandemia, porque nós estamos em pandemia, e vocês resistindo bravamente, resistindo, né, a tudo, resistindo à morte, resistindo ao isolamento, resistindo às questões psicológicas que foram muito duras para todos nós, e vocês chegaram até aqui, então não tem porquê. Você vai banir do seu vocabulário a palavra desistir. Ai, não aguento. Não, agora a gente está junto e falta muito pouco e a gente vai junto. E por isso que a gente está fazendo tudo isso. É live, é pacote, desconto pra caramba para vocês poderem assinar o Descomplica, para vocês fazerem reforço Enem, porque ninguém aqui vai desistir. E esse, para mim, é o motivo. Vocês já resistiram até aqui. Vocês são sobreviventes, vocês são guerreiros. Só por estarem aqui comigo, nesse momento, vocês já são vencedores. E esse é mais um motivo para persistir nos estudos e fazer o Enem. Beleza? E por isso o Descomplica traz para vocês esse plano. Cara, o Descomplica top, o Desco top. 12 de 11,90 para você fazer. Você tem 14 meses de acesso para você fazer o Enem agora e até o Enem de 2022, se você precisar. Beleza? Então você que vai fazer agora, mas vai fazer só por fazer, porque você está estudando menos e tal, não sei o quê. Vai fazer, porque você não vai desistir, mas já... já continua estudando direto, 14 meses de Descomplica por 12 de 11,90. Galera, não tem por que não fazer. E você aí quer, não, eu quero um empurrão para esse agora. Eu quero um empurrão para esse agora. Então, 12 de 5,90, menos com um sanduíche ali nesse negócio aí, nesses fast food. 12 de 5,90 para você ter esse empurrão para esse Enem agora. Beleza? São, ó, 60 módulos divididos aí desse... 4 de Física, 8 de Biologia, 8 de Química, 8 de Geografia, 8 de História, 4 de Filosofia e Sociologia e 20 de Matemática. Para você, ó, pão, chegar e arrebentar nesse Enem. E, turma, conta com a gente, né? Conta com a gente. Nós estamos aqui com vocês até o Enem. Passei um pouquinho do tempo aqui. Desculpa, Mayara, 2 minutos, mas não podia deixar, né, de dar esse recado. Então, vocês vão com a gente, vocês vão arrebentar, acredite em mim. Aproveita esses planos aí. Ó, esses valores aí são menores que o do site, hein? São menores que o do site do Descomplica. Então, não dá mole. Mete bronca. Quem não assinou ainda, assina o Descomplica. Renova o Descomplica ou pega um empurrão para o Enem, que vocês vão conseguir. Beleza? Gente, é um prazer sempre imenso estar aqui com vocês. Quem quiser me seguir lá no Instagram, no arroba Renato Pelizzari, vai ser um prazer virarmos miguxos de redes sociais. Tá legal? Prazer sempre muito grande. Obrigado a essa equipe maravilhosa que está sempre junto aqui e tornando isso tudo possível. Tá bom, galera? Um beijo imenso, uma ótima noite. Namastê.